Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo. E se vocês não me conhecem, já vai deixando logo o seu like, uma chuva de like, uma meta de like. E se inscreva-se no canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Yasmin Santana e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer um vídeo para vocês de slime, né? E essa daqui é verde. Então, gente, hoje eu vim mostrar o titular, né? Vocês já estão vendo o titular, né? O titular. O título que tá escrito no título é O que aconteceu com a minha slime. Gente, vocês não sabem o que aconteceu com a minha slime. Pelo amor de Deus. Vocês iam ficar super chateados de pagar R$ 9,50 em uma slime que sobrou só 50 centavos. De R$ 10 só sobrou 50 centavos e eu tive que comprar só essa slime para mostrar para vocês o que aconteceu com ela. Hoje eu vim trazer esse vídeo para vocês verem o que aconteceu com ela, né? E gente, eu vou mostrar para vocês onde que ela estava. Gente, ela estava aqui na tampa, nessa medida, tava quase saindo para fora. E olha isso, gente. Olha onde tá. É Paraguai essa slime, gente. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, gente. Ela é boa. Só que ela caiu no chão, gente. Olha o que ficou nela. Ela ficou mal estranha, porque, ó. Ó como é que ficou, gente, nela. Não sei se dá pra ver aí, mas ó. Ficou toda suja, gente. Mas ela é muito boa de mexer, né? E ela parece aqueles... Ó, ela faz clique e tudo. Vou chegar aqui mais perto pra vocês verem como que ela é tão boa assim, gente. Ai, grudou no meu dedo. Então, ela é, ó. Ela faz super clique, ó. Ó, ela estica bem, ó. Né? E, gente, ela caiu na terra. E ela era um verde muito lindo, gente. Parecendo que brilhava no escuro. Ela estica e tudo. Eu vou até tentar fazer uma bolha. Porque ela é gelaleca. Então é difícil de fazer bolha. Não dá pra fazer bolha, gente. De jeito nenhum. Então eu vou fazer o estourado. O estourado, né, gente? Ó, faz super clique, ó. Se puxar ela de vez, e eu vou mostrar um pra vocês também que dá certo, ó. Vocês pegam, faz assim, ó. Ó. Ela fica tipo que umas linhas. Aí você vai lá e faz, ó, ó. Fica super linda, gente, ó. O cocôzito que fica, né? Então, gente, minha slime ficou isso, né? Hoje, eu levei ela pro CCA. Yasmin, o que é CCA? Gente, CCA é um lugar que você pode estudar de manhã, de tarde. Tipo, se você estudar na sua escola de manhã, você pode ir pro CCA de tarde. Se você estudar de manhã, de tarde na sua escola, você pode estudar de manhã no CCA. E lá tem várias brincadeiras. Tem meia hora, gente. Meia hora é onde vocês ficam brincando no parquinho. Essas coisas, escolinha de brincar mesmo. E eu fico nela. E é muito legal. E, gente,
Aí eu levei ela pro CCA. Eu levei a slime pro CCA. Aí eu dei pro meu amigo, pra minha amiga segurar. E ela, né, foi lá e estragou o slime. Deixou cair no chão. Que raiva. Gente, comenta aí embaixo se vocês gostam de... Se vocês gostam de dividir suas coisas, só não gosta que as pessoas quebrem suas coisas. Some, sei lá. Eu gosto de emprestar minhas coisas, só que quando os outros quebram, aí eu não gosto de emprestar, gente. Por quê? A gente faz maior esforço para ganhar aquilo. Quando a gente ganha, as pessoas vão lá e quer estragar. Não pode, gente. Tem que ter mais educação. Ó, ela faz... Vou chegar aqui perto pra vocês verem. Faz clique, ó. Viu, gente? Ela faz clique, faz tudo. Opa, tá caindo aqui, gente, a câmera. Ela faz tudo, gente. Só que aí, né, gente, ela caiu na terra. E aí não funciona mais, ó. Vou mostrar pra vocês que ela estica, gente, tudo mais. Aqui, ó. Puxar ela. Gente, ela estica, ó. Ó. Caiu no chão, viu, gente? Ó, mas ela estica, faz tudo, ó. Ó, ela estica bem até, ó. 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 Ela estica muito, né? Ela estica muito, só que aí caiu no chão. E ó, gente, isso daqui não pode dar em mão de crianças de apenas 3 anos. Até 3 anos não pode dar, gente, porque é perigoso dela engolir. E gente, eu tava brincando com a minha mãe, com essa slime. Aí eu tava fazendo bolha na boca com ela e começou a arder. Minha boca começou a arder, então não coloque na boca, gente, que arde muito. Você tem que passar a sua roupa, papel higiênico, qualquer coisa, água. Não sei o que vocês vão passar. Mas como eu não tinha nada pra passar, então eu passei a roupa. Eu fiz tipo assim, eu limpei. Limpei, né, gente? Ela é muito boa. Ó. Eu vou tentar fazer estourado, gente. O estourado é muito bom. Eu não consigo, gente, fazer o estourado. Não consigo fazer. Mas eles fazem, ó, gente, que bom. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Ela tá bem suja, mas ela é muito, ó. Mas ela é muito boa. Ó. Ela é bem verdinha. Então, gente,
gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, compartilhe com seus amigos, com sua mãe, com seu pai, com seus irmãos. E manda eles deixar like, se inscrever no canal. E lembra-se, para quem não me conhece, eu me chamo Yasmin Santana. Sejam bem-vindos ao meu canal. Então, se vocês gostarem do vídeo, já deixe seu like e tchau. Ó, gente, parece um cocô. Então, gente, foi isso. Então, tchau.